gente, tudo bem? Tudo bem com você? Hoje eu estou gravando este vídeo de um lugar bem diferente, né? De uma cama, da minha cama. Até porque eu quero trazer para você uma dica que tem a ver com dormir bem, com limpeza energética. A dica de hoje é para você que de repente está se sentindo cansado, desanimado, sem energia vital, sem força, ou você sente que você foi em algum lugar ou recebeu alguma visita e recebeu uma carga muito grande de inveja, ou você está se sentindo doente. Sabe aqueles momentos na vida que parece que a gente só quer ficar na cama porque a gente não tem vontade de levantar da cama de tão sem energia que a gente está? Então pode ser que você esteja realmente perdendo energia vital e isso acontece por vários fatores. O sal grosso ajuda muito nessa limpeza. Eu sempre falo que o sal grosso ajuda nessa limpeza energética, mas a gente não pode ficar abusando, tomando muito banho de sal grosso, até porque, gente, ele limpa o negativo, mas também ele limpa o positivo. Então a dica de agora é super simples. Se você está cansado, desanimado, se sentindo doente, sem força e vontade para nada, você vai pegar um copo de água como esse e vai colocar 3 colheres de sopa de sal grosso na água, tá? Só 3 colherzinhas de sal grosso na água. E vai colocar esse copo embaixo da cama, aonde você dorme, tá certo? Por quê, gente? Porque enquanto você estiver dormindo, a energia do sal grosso vai puxar, vai atrair toda energia negativa que possa estar acumulada no seu corpo. E aí no dia seguinte você levanta e descarta essa água na água corrente. Pode ser no vaso sanitário, na pia, aonde você quiser, tá certo? Só isso, uma dica muito simples. Água, né? Pode ser 100 ml de água, como tá aqui. 3 colherzinhas de sopa embaixo da cama para limpar as energias negativas. E no dia seguinte, descarta a água e você já vai estar se sentindo super bem, super energizada, pronta para encarar a vida, tá certo? Essa é a dica de hoje, copo de água com sal grosso embaixo da sua cama. Grande abraço para você e até nosso próximo encontro. Tchau, tchau.